Oi, gente! Foi aqui que pediram dicas de como cuidar dos nossos cabelos cacheados agora no inverno? Pois então, se preparem que eu fiz um guia completo sobre tudo que vocês precisam saber pra ter o cabelo bonito, saudável, bem cuidado, mesmo nessa época do ano que faz mais frio. Eu vou explicar por que o nosso cabelo tende a ficar mais ressecado, com mais frizz nessa época do ano e como evitar que ele fique assim, dicas práticas pra deixar o seu cabelo mais definido, fazer com que ele dure mais no day after, enfim. Senta aí, se prepara que esse vídeo tá recheado de dicas e eu espero de verdade que eu possa ajudar vocês. Bom, então, primeiramente, por que o nosso cabelo fica mais ressecado, mais indefinido, muitas vezes mais poroso, né, no inverno, nessa época que a gente tá agora? Eu sei que isso varia bastante de cabelo pra cabelo, porque tem cabelos que nem fazem diferença, assim, nem sentem diferença. Eu sei que algumas são assim. E é claro que em alguns estados do nosso país, nem faz tanto frio assim nessa época. Então, talvez o cabelo não dê tanta diferença, talvez o seu cabelo sinta mais, né, fique mais ressecado em outras épocas do ano, isso daí varia bastante, mas no geral essas dicas são muito boas pra quem tá sofrendo aí com o cabelo mais ressecado, com mais frizz, que não define tanto agora no inverno. Mas por que que isso acontece? Por que que o nosso cabelo fica assim? Primeiro, pela baixa umidade no ar. No inverno, a umidade do ar geralmente é mais baixa, o que faz com que a umidade que tá no nosso cabelo evapore mais rápido, deixando ele mais seco. O segundo motivo é a água quente. No inverno, quando tá esse friozinho gostoso, é mais comum que a gente use a água do chuveiro ali numa temperatura mais quente, porque a gente quer um banho quentinho, a gente quer um banho aconchegante. E isso, consequentemente, vai fazer com que o nosso cabelo danifique mais. A água quente, ela pode retirar os óleos naturais que estão ali no nosso cabelo, no nosso couro cabeludo, e que são bons, que são saudáveis, pro fio ficar mais nutrido, mais bonito. Então a água quente, ela faz mais isso, né? Então esse é o segundo motivo. O terceiro é aquele vento frio, né? Esse vento frio que vai batendo ali no nosso cabelo, que pode desidratar e também causar o frizz. Além disso, o vento frio pode abrir as cutículas do cabelo, facilitando também a perda dessa umidade, que já não tá muita, né? Já tem menos umidade no frio, então abre ali as cutículas, vai perdendo mais umidade ainda, enfim. Quarto motivo pode ser os aquecedores internos. Em muitos ambientes de trabalho ou ambientes fechados no geral, se usa esses aquecedores, fazem o ambiente ficar aquecido de forma artificial, e isso também contribui para a perda da umidade do cabelo. O motivo número 5 é a menor produção de oleosidade. No inverno, aquela produção de sebo, né, de oleosidade, aquele óleo bom ali do nosso couro cabeludo, diminui bastante. E para nós que temos o cabelo cacheado, crespo, isso não é bom. Para quem tem o cabelo liso, né, que sofre ali às vezes com a oleosidade do couro cabeludo, isso dali não vai ser um problema, talvez vai ser até melhor, né? Mas pro nosso cabelo, que a gente já tem dificuldade de receber a oleosidade boa ali do couro cabeludo, né? A gente tem essa dificuldade por quê? Por causa da curvatura do nosso cabelo. Então, pelo fato do nosso cabelo ser, né, com as curvas, o óleo bom, essa oleosidade boa, tá ali saindo do couro cabeludo, ela tem mais dificuldade de descer até as pontas. Por isso que o nosso cabelo tem o comprimento, as pontas, principalmente, mais ressecados, mais desnutridos, com falta desse óleo que é bom. Então, no inverno, o nosso cabelo tende a produzir menos desse óleo, desse sebo ali bom, não aquele sebo ensebado, né? O sebo bom ali do nosso couro cabeludo que o nosso próprio corpo produz. Como eu tô falando, tudo é uma tendência. Pode ser que tenha cabelo que não sinta tanto isso, outros sintam mais, enfim. O nosso cabelo tende a fazer isso, mas não é determinante. O motivo número 6 é o uso frequente de toucas e chapéus. Eu sei que aqui no Brasil talvez não é tão comum, principalmente assim, na maioria das regiões que não é aquele frio assim de, nossa, né, sei lá, menos 2 graus. Isso não é comum aqui no Brasil, né? Então eu sei que muitas pessoas não têm o costume de ficar usando touca, chapéu o tempo todo. Mas eu sei que em algumas regiões, sim, especialmente pra quem acorda muito cedo ou sai muito tarde, né? E pega ali aqueles momentos do dia em que tá bastante frio, que é bem cedinho, ou de noite, de madrugada. Então, muitas dessas pessoas, elas usam toucas, colocam ali um chapéu, alguma coisa assim, pra proteger do frio. E
na maioria das vezes, essas toucas, esses chapéus, eles têm um material que vão causar mais atrito no cabelo e que vão roubar mais a umidade ali do cabelo, vão dar esse atrito que vai gerar frizz, que talvez pode até causar quebra ali no cabelo, né? Dependendo da forma que você coloca esse acessório ou do tempo que você passa com ele no seu cabelo. Então, esse também pode ser um dos motivos. Então, todos esses motivos e mais alguns outros que podem ir surgindo fazem com que o nosso cabelo tenda a ficar mais ressecado, mais poroso, com mais frizz, que não dura day after ali no inverno. Mas, Ana, eu quero saber como resolver. Eu quero que você me fale a dica, o que que eu tenho que fazer pra resolver essa situação. Eu trouxe aqui inúmeras dicas, várias dicas, fiz vários pontos aqui pra vocês, mas eu precisava dizer o motivo, porque entendendo os motivos, você também consegue entender como driblar tudo isso, né? Então, vamos lá. Dicas práticas. O que fazer pra evitar esse frizz e o ressecamento em excesso? Número 1. Hidratação regular. Então, se a gente entendeu que no inverno o nosso cabelo tende a ficar com menos umidade, o ar tá menos úmido, aquecedores e, enfim, tudo contribui para que o nosso cabelo perca a umidade, a gente também tem que se preocupar em repor mais dessa umidade. Então, usar tratamentos focados em hidratação vai ajudar bastante. Então, produtos que tenham aloe vera, extratos vegetais, depantenol, tudo aquilo que é mais voltado para repor a água do nosso cabelo já ajuda bastante. E, claro, se hidratar muito, beber muita água. Eu sei que no frio a gente não consome tanta água quanto deveria, porque a gente não tá sentindo calor, então a gente tende a evitar de ficar bebendo água, né? Então toma bastante água, não se esqueça disso, dessa hidratação de dentro também. Então tome bastante água. Uma dica pra você manter essa hidratação ali do fio do cabelo é você ter uma boa máscara de hidratação, de tratamento ali no seu chuveiro, no banheiro, tá? Que aí você sempre vai lembrar de usar. A dica número 2 é o uso de óleos vegetais, óleos naturais. Então esses óleos que realmente vão estar nutrindo o seu cabelo e vão ajudar a selar a hidratação no seu fio. Então você pode usar vários desses óleos que são 100% vegetais, óleos naturais. Então tem gente que gosta do óleo de coco, óleo de argan, óleo de girassol, óleo de jojoba, tem vários. Você pode buscar aí tanto de marcas de cabelo, de cosmético mesmo, que vendem esses óleos naturais, ou em feira, banquinha, você consegue encontrar. Aqui o Nai tem, a gente às vezes encontra, né? Nesses lugares que vendem esses produtos mais naturais. Mas daí você tem que ver se aquilo é adequado pra usar no seu cabelo mesmo. Então isso, além de nutrir o comprimento e as pontas do seu cabelo, que vão estar mais necessitados desse óleo, que tá sendo menos produzido nessa época, também vai ajudar a selar a hidratação no fio. A hidratação que você vai estar ali repondo através da própria água mesmo que você bebe, das máscaras de tratamento de hidratação. Então tudo isso, esse combo aí já vai ajudar bastante. 3. Lavar o cabelo em água morna ou fria. Gente, eu sei que é difícil, eu sei que é muito difícil, eu sei que muitas têm a rotina corrida, às vezes acordam muito cedo, vão dormir muito tarde, tem que lavar o cabelo muito cedo, lavar o cabelo muito tarde. Tem toda a questão de ficar ali com o cabelo frio, né, naquele frio. Então eu sei que tem várias questões, é difícil, mas se você puder, lave o seu cabelo com água morna ou fria. Toma o banho quente, depois lava o cabelo separadamente no tanque, numa pia, é uma opção. Ou não colocar aquela água assim muito quente, sabe? Coloca uma água mais morninha, já vai ser melhor do que usar água quente demais. Então pensa em uma forma de melhorar essa situação aí na hora que você for usar água no seu cabelo. Porque como a gente falou mais ali no começo do vídeo, né, que eu tava explicando por que que o nosso cabelo fica mais ressecado nessa época, um dos motivos é porque a gente tende a usar água muito quente, a água muito quente remove toda a oleosidade boa que tá ali no nosso cabelo. Então evitar de usar essa água muito quente já vai facilitar. A água morna, fria vai ajudar a manter essa hidratação, essa oleosidade boa. A dica número 4 é usar produtos anti-frizz. Tem vários produtos que são feitos para isso, finalizadores, que ajudam a segurar mais o cabelo, a manter o cabelo mais alinhado ali. Então, às vezes, uma gelatina, um gel, um mousse, óleos. Tem muitos produtos que são feitos que tem uma tecnologia específica para isso. Então, tentar investir nesse tipo de produto nessa época pode te ajudar. A dica número 5 é evitar o uso excessivo de fontes de calor. Essa dica, ela também é difícil, porque eu sei que no frio a gente quer secar o cabelo
logo, né? A gente não quer ficar ali com o cabelo muito gelado, não quer sair com o cabelo gelado, isso pode ser ruim pra nós, não é legal. Então eu sei que essa é uma dica difícil, mas sempre que você puder, deixa o seu cabelo secar naturalmente pra evitar ficar sempre usando essas fontes de calor. Então secador, chapinha, babyliss, tudo que é fonte de calor atrapalha. E a gente tende a usar mais no inverno, então tentar reduzir. E se caso você for usar, usar um protetor térmico. Hoje em dia, a maioria dos finalizadores, dos cremes de penteado, dos leave-ins, eles já vêm ali na composição com proteção térmica. Geralmente vem escrito na embalagem, então é bom que você confira antes. Mas se não tiver, procure um produto que seja específico de proteção térmica para aplicar. Isso já vai ajudar bastante, porque eu sei que é difícil a gente não ficar usando secador nessa época do ano. O cabelo demora mais para secar, tá frio, a gente não quer ficar ali com a cabeça gelada. Então, eu entendo, mas usar o protetor térmico é uma forma de reduzir aí os danos. A dica número 6 é usar touca ou fronha de cetim na hora de dormir. Essa dica eu confesso pra vocês que eu falho. Eu não sou muito de usar fronha de cetim, touca de cetim, não tenho costume. Eu uso ali a fronha normal de algodão mesmo, mas eu sei que tem gente que ama e não fica sem. Por muito tempo eu também usei, realmente dá uma diferença legal, o cabelo acorda com menos frizz. A fronha e a touca de cetim ajuda a não remover a umidade do cabelo, porque o algodão ele tende a roubar essa umidade do fio. Já o cetim não, o cabelo desliza ali melhor, não rouba a umidade, então é uma ótima opção pro inverno. Reduz o atrito ali do cabelo, né, na fronha, então faz com que o seu cabelo acorde mais definido, não perca tanto a finalização. É uma opção que muita gente ama, muitas cacheadas amam e não ficam sem. A dica número 7 é fazer uma pequena umidificação diária no cabelo. Essa dica aqui eu não tenho tanto costume, mas é uma opção caso você veja que o seu cabelo tá muito seco, precisando dessa reposição de água mesmo, essa reposição hídrica ali ao decorrer dos dias. Então vamos supor que no seu primeiro day after, no seu segundo day after, você tá percebendo o seu cabelo muito seco. Então você pode fazer uma misturinha, colocar ali no borrifador água, creme, óleos, coisas que vão estar ajudando a hidratar mais o seu cabelo junto com a água, que também vai estar ali, e nutrir ali junto com os óleos, enfim. Então você pode fazer essas misturinhas, você pode colocar uma tampinha ali de depantenol líquido para ajudar na hidratação. Então tudo isso são coisas que você pode ir fazendo para manter esse tratamento ou potencializar o tratamento do seu cabelo ao longo ali dos seus day afters. Dica número 8, usar bons condicionadores. Ali na hora que você vai estar lavando, condicionando seu cabelo, usar uma duplinha que seja boa, especialmente o condicionador, um condicionador que vai estar tratando o seu cabelo também, que vai estar ajudando a reduzir o frizz, a deixar o seu cabelo mais desmaiado. São pequenas coisinhas que você vai incluindo na rotina e que no final fazem muita diferença. A dica número 9 é a proteção contra o vento e o frio. Eu sei que muitas vão ter que sair ao ar livre, né? Seja para ir pro trabalho, para passear com os filhos, para fazer um exercício físico, uma caminhada, e às vezes você vai estar ali pegando muito vento, muito frio, né? Aquela coisa, o cabelo vai balançando, é aquela coisa louca. E aí realmente o seu cabelo depois não vai estar tão legal. Uma vez ou outra, OK, mas se todos os dias você precisa fazer isso, sair ao ar livre, seja para ir pro trabalho, para fazer alguma coisa, você pode proteger o seu cabelo contra o vento e o frio usando toucas, chapéus. Ai, Ana, mas você falou que não era para usar touca chapéu porque atrapalha. Aí você vai usar uma opção que não atrapalhe tanto assim. Então, você vai ver se tem alguma touca que por dentro ela seja revestida de cetim, de seda, ou você pode colocar um tecido, né, de seda, de cetim por cima, sabe? Tipo, você bota no cabelo, depois bota o chapéu. Vocês já viram que algumas pessoas usam? Tipo um tecido, uma seda por baixo, entre o chapéu e o cabelo. Agora, eu raciocinando, eu imagino que isso não é só um truque de styling pra dar um charme. Pode ser pra manter o cabelo mais bonito e não gerar esse atrito entre o cabelo e o chapéu. Você pode pensar numa touquinha, numa touca que seja de cetim, que tenha ali esse revestimento de cetim por dentro. É a coisa mais bonita do mundo? Talvez? Não é. Mas se você precisa sair sempre ali ao ar livre, até chegar ao trabalho, até chegar a algum lugar que você precisa ir, pode ser que te ajude, tá? Dica número 10, evite toalhas convencionais. Essa dica eu confesso que eu falho nela, mas muita gente segue e ama e vê uma diferença enorme, que é assim, na hora que você vai sair do banho, você não vai pegar a toalha ali que você usa pra secar o seu corpo, aquela toalha felpuda e tudo mais. Você vai pegar uma toalha, um tecido de
de algodão. Pode ser uma toalha mesmo que seja de algodão, própria ali pro cabelo cacheado. Pode ser uma camiseta de algodão, uma t-shirt. Já vai ajudar, porque vai gerar menos atrito e vai dar menos frizz. Então, experimenta fazer isso agora no inverno pra ver se você vai notar alguma diferença significativa. Inclusive, algumas pessoas dizem que a toalha tradicional pode até dar mais quebra no cabelo, porque ela gera um atrito maior. Então, se você não tiver cuidado, realmente pode acabar fazendo isso. Então, uma opção é usar esse tecido de algodão. Número 11, evite lavar o cabelo numa frequência excessiva. Eu sei que no inverno é mais difícil de fazer isso, nem precisaria ser uma dica aqui, porque na maioria das vezes a gente não vai ficar lavando o cabelo todo dia por causa do frio. Mas se você tende a fazer isso, porque assim, ah, eu acordo, meu cabelo não tá legal, meu cabelo no frio não fica legal, então eu tenho que lavar ele todos os dias. Experimenta fazer todas essas dicas, tudo que eu tô falando aqui, e veja se o seu day after vai melhorar, se o seu cabelo vai ficar mais bonito, e você vai ver que você não precisa ficar lavando sempre. E o próprio fato de lavar ele todos os dias já não é legal. Não é bom pro nosso cabelo cacheado lavar em excesso e nem lavar pouco também, né? Você tem que encontrar ali um meio termo, aquilo que é saudável pro seu tipo de cabelo. Mas em geral, a maioria dos cabelos cacheados precisam ser lavados 2 a 3 vezes na semana. E por último, a dica número 12 é fazer uma finalização mais potente. Se você faz uma finalização muito levinha, você não faz fitagem, você não faz mecha-mecha, você não dá muita atenção ali pro cabelo, você usa um produto que é muito leve, você não usa nada pra dar uma fixada, nenhum mousse, nenhuma gelatina, realmente pode ser que seu cabelo não dure muito, seja no inverno, no verão, em qualquer estação que seja. Mas no inverno ainda mais, porque tem todos esses fatores que a gente já falou aqui. O vento, o clima, a umidade, tudo mais. Então, faça uma finalização mais caprichada. Faz ali mecha-mecha, ou faz fitagem, ou usa um produto mais denso, um creme mais denso, uma gelatina, um mousse, ou faz tudo isso e faça uma finalização caprichada, porque isso, aliado a todos os outros cuidados aqui do vídeo, vai fazer com que o seu day after seja melhor nesse inverno, tá? E por fim, não se compare. Eu sei que quando se trata de tratamento de cabelo com frizz, isso e aquilo, a gente tende a se comparar demais com o que a gente vê na internet. E posso ser sincera? Aqui, às vezes no vídeo, vocês não estão vendo o frizz. Fica mais difícil de vocês verem o frizz, as partes mais indefinidas do cabelo, tudo fica mais disfarçado. E aí, às vezes você se olha no espelho e fica ali enxergando o problema onde nem tem. Desencane um pouco mais, desencane daquela estética do cacho perfeito, do cabelo perfeito, sabe? O seu cabelo, ele tem vida, você tá vivendo, a vida tá acontecendo, então o cabelo vai ter dia que não vai tá tão legal assim, outros dias vai tá melhor. Faça todas essas dicas, siga todos esses cuidados e se desapegue, sabe? Aprenda também a amar as pequenas peculiaridades e pequenas imperfeições do seu cabelo, porque elas fazem parte dele. Então eu espero de verdade que esse vídeo tenha ajudado vocês. Compartilhe aí com todas as amigas cacheadas, crespas, onduladas e até as que são lisas, porque tem muita dica aqui que funciona também pro cabelo liso. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!